Hoje estou aqui para estar trazendo mais uma receitinha econômica para vocês. E que economia! Para vocês que não me conhecem, aqui é Lúcia Baldo, estou aqui com dica de economia. E que você tem, Lúcia, aí para nós hoje economizar na nossa casa? Hoje eu tenho aqui um Vanish, uma multiplicação de um Vanish. Com apenas 500 ml, eu vou se tornar 6 litros de Vanish. Isso mesmo, você não ouviu errado. Com apenas 500 ml de Vanish, eu vou transformar ele em 6 litros de Vanish. E eu vou provar para vocês agora, antes de começar esse vídeo, que vai valer muito a pena você ficar até no final. Porque o resultado vocês não têm no fim, mas assim, o resultado desse Vanish vocês vão estar vendo aqui agora no começo. Então, vocês que são novos no canal, se inscreva agora aí no canal. Então, aqui vamos já para o nosso teste do nosso Vanish. Aqui eu coloquei o meu pano de prato, coloquei bem pouco Vanish, ó. O restinho que ficou na vasilha, eu coloquei aqui. Deixei meu pano de prato de molho já faz alguns minutinhos, gente, que ele está aqui, ó. Olha essa espuma, olha o tanto que espuma. E não só espuma não, viu? Ele limpa também. Olá, minha amiga, olá, meu amigo, tudo bem com vocês? Aqui comigo está tudo bem. Estou passando aqui para estar trazendo mais uma receitinha aí para vocês. Como diz o canal, dica de economia. Então, hoje aqui vamos para uma receitinha econômica. Vamos estar multiplicando o nosso Vanish, né? E a gente vê que não tá barato, né? Eu paguei, se não me engano, parece que eu paguei quase R$ 12 nesse Vanish. Então, vale muito, muito a pena mesmo a gente tá multiplicando. Então, eu quero primeiramente estar deixando o crédito dessa receita para minha amiga Amadá. Tá? É lá do canal Receita Diversificada da Madá. Beijo, da Madá. Um beijão para você, minha querida. Que Deus te abençoe grandemente aí a sua vida. Tá? A gente tá fazendo desafio. Cada um traz a receita de uma aí no canal. Então, hoje eu tô trazendo a receitinha da minha querida da Madá. Então, lá ela usou um sabonete Lux de 125 gramas. Aqui eu vou estar usando dois sabonetes de 85 gramas. E aqui eu vou estar usando um sabonete, um sabão, desculpa, artesanal. Lá ela não usou artesanal, lá ela usou 100 gramas do outro sabão de coco, tá? Então, eu vou estar usando 200 desse, porque a consistência dele é menos do que o do outro. E o Vanish, vou estar usando de 500 ml, 150 ml de álcool e uma colher de bicarbonato. Estou com minha água lá no fogo, 1 litro de água, para estar dissolvendo o meu sabonete e o meu sabão. Então, eu vou estar ralando o meu sabonete, meu sabão e volto com vocês. Então, aqui eu já tô com o meu sabão, ó, meu sabonete já raladinho, tá? Já tô com 1 litro de água lá no fogo para eu estar dissolvendo o meu sabão. Eu vou estar colocando a água quente aqui e vou estar levando fogo. A hora que tiver todo dissolvido, eu volto aí com vocês para esse vídeo não ficar prolongado. Essa receita foi uma seguidora minha que pediu, tá? E eu não lembro o nome da seguidora, tá? Se ela assistir esse vídeo aí, eu peço que ela deixe aí no comentário o nome dela. Que eu pra mim tá mandando um abraço para ela no próximo vídeo, mencionar o nome dela, que eu me esqueci o nome dela agora. Tá? Mas todo caso, para quem me pediu essa receita, um beijão, que Deus te abençoe grandemente. E vocês, se quiser que eu traga algum vídeo, vocês entram aí e comentam que eu vou estar trazendo para vocês. Se eu não souber, eu vou procurar saber e vou aprender e vou estar trazendo para vocês, tá? Então entra aí e comenta. Então, eu já volto com vocês já com ele dissolvido. Então, aqui eu já tô com o meu sabão, meu sabonete já dissolvido, ó. Totalmente dissolvido em 1 litro de água. Aqui eu tenho 2 litros de água, temperatura ambiente. Eu vou tá pegando agora a minha, meu sabonete, meu sabão. E vou tá despejando aqui dentro.
vocês que estão se chegando aí pela primeira vez, tá? Vocês não são inscritos, se inscreva já no canal, deixe joinha, ative o sininho para mais notificação e me siga também lá no Instagram. Estou aqui toda semana para estar trazendo vídeo de economia para vocês, tá? Que vocês vão estar encontrando bastante vídeos legais aí, aonde vocês podem estar agregando aí na renda de vocês, na casa de vocês, para fazer economia que vocês estiver precisando. Aqui agora eu vou estar colocando uma colher de bicarbonato. E o cheiro tá muito, muito bom, gente. Ó, tô colocando uma colher bem cheinha, ó, tá? Uma colher de sopa de bicarbonato. Eu vou estar mexendo bem para dissolver totalmente esse bicarbonato, tá? Esse bicarbonato aqui, ele vai ajudar na limpeza, tá? Para estar limpando mais a sua roupa, estar clareando mais a sua roupa. E vai servir como espessante também do seu sabão. Me diga de qual cidade que você está falando, deixa o seu nome, para que eu possa estar mandando um beijo para você. E se você quiser que eu traga mais vídeos legais como esse, entra, comenta que eu vou estar trazendo aí para vocês, tá? Umas receitinhas boas aí que vocês querem agregar aí no dia a dia de vocês. Agora aqui, ó. Vou estar colocando meu vanish, né? Que eu já mostrei para vocês, ó. É gel multiuso, tira mancha sem cloro, tá? Então, eu vou estar usando esse. Gente, o preço que tá o vanish, não, sinceramente, não tem condições da gente tá comprando pra gente tá usando. A gente que o salário é pouco, a gente precisa mesmo correr atrás de economia, tá multiplicando. E tem muitas multiplicação aí que vocês podem estar fazendo na casa de vocês. Vocês não precisam estar fazendo só multiplicação de vanish, mas vocês podem estar multiplicando outros produtos aí também. Eu tenho multiplicação de amaciante, tenho multiplicação de detergente aí no canal, tá? Multiplicação de sabonete. Então, vamos, gente, correr atrás da economia, que o negócio não está para peixe. Quer dizer, o mar não está para peixe, né? Então, vamos estar economizando. Se vocês quiserem que eu traga mais alguma multiplicação, eu vou estar trazendo. É somente você estar entrando e comentando, simples e fácil. E se você fazer alguma receita aí do meu canal, se vocês gostou, não deixe de estar comentando, tudo bem? Aqui eu vou estar colocando 150 ml de álcool. Eu vou estar usando o etanol, mas vocês podem estar usando qualquer outro aí do mercado. Agora aqui, o que que eu vou fazer? Ele vai para descanso. Tá? Vou tá deixando ele aqui descansar por algumas horas. E depois eu vou voltar e vou falar pra vocês quanto tempo que ficou descansando. Precisa de descansar pra gente saber a quantidade de água que a gente vai tá adicionando. Porque se você colocar água agora sem descanso, ele pode ficar ralo demais ou... Se ficar grosso, então você pode estar colocando mais água, mas corre risco dele ficar muito ralo. Então, vamos deixar o tempo de descanso e depois a gente volta com vocês, tudo bem? Beijo, até agora mesmo, se Deus quiser. Voltei, meus amores, voltei aqui com o nosso vanish depois de algumas horas. Ele ficou assim, ó. Olha o barulhinho, que delícia, gente. Olha aqui que gostoso, ó, ó. Ó, olha que gostoso, olha que delícia, tá parecendo aquelas massinhas que aquelas crianças brincam, olha aqui, gente, ficou um cheirinho muito, muito, muito bom. Então, passado aqui, mais ou menos, passou mais de 12 horas, porque eu fiz ontem à noite, então,
Já tá quase de noite, quer dizer, que já tá dando quase umas 24 horas já que tá aqui. Né? Porque não teve como eu terminar mais cedo, que eu fui trabalhar. E só agora que eu voltei para estar terminando o nosso vende. Então, aqui, ó, que eu vou estar fazendo? Eu vou estar batendo ele com o meu mixer, tá? Mas se vocês não tiver, gente, olha que lindo, ó, amarelinho, igual a vasilha, ó. Isso aqui eu ganhei do meu filho. Se vocês não tiver o mixer, vocês podem estar batendo no liquidificador, tá? De vocês. Então, eu vou estar ligando aqui para estar dando umas pulsadas. Então, aqui eu já bati com o meu mixer. Aí ficou cremoso. Olha que lindo. Eu vou estar adicionando aqui a minha amiga, a Madá, ela não adicionou o detergente. Então, o detergente é por minha conta, tá? Vou estar adicionando um detergente. Vou estar colocando esse aqui, ó. Mais ou menos para ficar mais ou menos da mesma cor. Mas você pode estar adicionando qual que você quiser. Gente, tá lindo, lindo, lindo. Vocês não vão acreditar o cheiro que tá isso aqui. Tá muito cheiroso. Gente, esse negócio aqui vai ficar muito, muito bom. Muito. Eu quero estar falando para vocês, quando vocês fizerem qualquer tipo de sabão caseiro, geralmente eu coloco nas embalagens, eu mando fazer etiqueta para estar pregando no frasco, né, na garrafa. Então, o que que eu escrevo? É igual aqui, é um Vanish. Eu escrevo Vanish, Vanish. Agite antes de usar. O sabão é a mesma coisa. Sabão tipo Omo. Eu coloco assim, sabão tipo Omo, agite antes de usar. Então, geralmente, quando é um sabão caseiro, a gente sempre é bom a gente estar escrevendo para estar agitando, tal, porque o industrial, quando a gente faz um sabão industrial, ele não corre nenhum risco de estar separando, né? Mas o sabão, os produtos que a gente faz o caseiro, às vezes pode separar. Algumas receitas pode separar sim, algumas receitas não separa. Eu já tenho um sabão tipo Omo aí no meu canal que ele não separa. Mas mesmo assim, quando eu vou fazer etiqueta dele, eu sempre coloco para as pessoas estar agitando antes de usar. Então, não esquece, tá? Marca aí no caderninho de receita de vocês essa dica. Caderninho de dica. Arruma um caderninho de dica aí, deixa aí um caderninho de dica. Agite antes de usar, tá? É muito bom. Então, aqui eu vou estar colocando mais 2 litros de água. No nosso Vanish. Gente, eu quero estar mandando um beijão lá para as meninas lá do grupo Guerreiras, tá? Para todas as meninas. Eu não vou mencionar nome porque eu vou esquecer. E quando as pessoas mandam beijinho, né? E às vezes esquece, às vezes alguém pode ficar chateada. Então, eu vou estar marcando todas o nome no papel. Do próximo vídeo, eu vou estar mandando beijo para todas. E quero mandar beijo também para as meninas lá do grupo youtube.com amigas, né? Para todas. Beijo também lá pro meu grupo do WhatsApp. Vocês querem fazer parte aí do meu grupo aí do WhatsApp, aprender mais receitinha aí, tá? Eu deixo sempre o link aí do grupo, né? Do meu grupo.
Dica de economia. Beijo para todas as meninas lá do grupo Dica de Economias. Um beijão para vocês. Então, eu coloquei na vasilhinha o restinho aqui de água para dar os 2 litros. Tá? E não esquece de me falar de qual cidade que você está falando para que eu possa estar mandando um hiper beijo. E se vocês quiserem que eu trago mais receitinha como essa, entra, comenta aí que eu vou estar trazendo. Quer que eu trago mais multiplicação? Sabonete, sabão. Seja qual for a multiplicação que vocês quiserem que eu traga aqui no canal para vocês. Pode estar comentando aí que eu vou estar trazendo para vocês a multiplicação. Vamos estar economizando em nossos dias a dia, porque a gente sabe que não está fácil. Aqui, então, a gente terminamos o nosso vanishing. E ficou lindo, maravilhoso. Olha, gente. Então, como eu falei, né, esse pedido aqui foi para uma seguidora minha que eu não lembro o nome, me perdoa, amiga, me perdoa, tá? Se você estiver vendo essa receita aqui, ó, você me pediu uma receita de vênis para você estar vendendo, tá? Então entra, comenta aí o seu nome. No próximo vídeo eu vou estar mandando um beijo aí para você, tá? Então fica aí essa receitinha maravilhosa. E lembrando, o crédito dessa receita é da minha amiga Amadá. Receita diversificada da Amadá. Beijo, amiga. Deus te abençoa. Eu vou estar pegando meu álcool que eu coloco aqui nesse vidrinho, ó, tá? Eu vou estar jogando para tirar a espuma. Pode jogar bastante álcool, sem medo, sem dó. Meu álcool aqui tá acabando e tá ruim pra sair. Meu vanish. Aí, ficou com uma cor muito bonita, ó. Com um rosinha bem clarinho. E ficou um cheirinho muito, muito bom. Eu já engarrafei o meu vanish e eu vou estar fazendo um teste aqui para vocês, tá? Vou estar colocando um pano, vou estar colocando um pouco d'água aqui, ó. Deixei um pouquinho aqui. Vou estar colocando um pouco de água. Vou estar colocando o meu pano de prato aqui dentro. A gente está fazendo um testinho da espuma. Gente, ficou muito bom. Muito, muito, muito cheiroso, cheiroso, cheiroso. Olha aqui, gente. Olha o tanto de espuma. Gente, que maravilha. Olha, vou colocar até mais água. Gente, vai ser muito bom para você estar agregando aí, tá? Para você estar fazendo uma renda, né, para vocês. Então, rendeu 6 litros, né, de vente. Gente, que maravilha. É ou não é uma economia? Com apenas 500 ml, você se tornar em 6 litros. É muita economia. É ou não é? Eu vou deixar ele aqui de molho, ó. Tá? Então, foi só pra vocês tá vendo aí o testinho da espuma. E com certeza vai limpar, viu? Com certeza. Por quê? O Vanish, além de ajudar, né, na limpeza, ele clarear, né? Ele você pode estar usando roupa branca, usando em roupa colorida. E eu também coloquei o bicarbonato, que ele é ótimo para clarear a roupa. O bicarbonato é ótimo para clarear a roupa. E também o álcool também, né? Ele é um produto rico na clareação de roupas brancas. Então, vocês têm aí mil e uma utilidade nesse vanish. Olha aqui. Eu vou estar mostrando para vocês aqui então, tá? Deixa eu tirar aqui. Eu engarrafei. Deixa eu jogar minhas mones.
Gente, a cor dele ficou lindo. Eu ia colocar o detergente, o vermelhinho, pra ele ficar um pouquinho mais rosinha. Mas ficou lindo, lindo, lindo essa cor. Eu amei. Eu amei, amei, amei de paixão, de paixão. Quero agradecer minha amiga querida, abençoada, Amadá, por ter trazido essa receita linda, maravilhosa para nós. Agradecer ela grandemente. Né, Amadá, um beijão aí no seu coração. Muito obrigado por você ter compartilhado, ter deixado aí, tá trazendo essa receitinha, gente. Olha aqui. Ai, eu tampei minha florzinha. Deixa eu deixar ela aqui do lado, né? Pra ela ficar bonitinha, pra dar um tchan. Gente, olha que lindo. Olha isso aqui. É ou não é uma economia? Fala. O que vocês acharam dessa multiplicação? Gostou? Deixa aí os comentários, que eu vou amar. Eu vou amar ver o comentário de vocês. E vou amar trazer receitinha que vocês pedirem, multiplicação. Gente, então, eu vou ficando por aqui, tá? Eu vou tá deixando o link lá da Amadá, pra vocês estar entrando, conferindo os vídeos. Já tem muita receita boa, muita, muita mesmo, tá? Entra lá, se inscreva no canal dela, tá? Compartilha aí com os amigos, se vocês gostou. Então, eu vou ficando por aqui. Um beijo no coração de cada um, tá? Beijo, fica todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!